coisa linda! Vamos aplaudir que é começando a sexta-feira sempre muito bem. Sejam bem-vindos ao Revista da Cidade. Eu tô com o trio jogando tango aqui no Revista da Cidade. Sejam bem-vindos, tudo bem? Muito obrigado. A gente que agradece a presença. Deixa eu apresentar os meninos que estão aqui com a gente. O Vinícius Pereira no contrabaixo. Também o Ricardo Pesce no acordeon lá. E o Juan Pablo Ferreiro no violão. Além dos dançarinos que também deram um show aqui pra gente. Matheus Barros e Carolina Parpinelli. Bem-vindos, viu? Muito obrigada pela apresentação. Vocês arrasaram. Vamos falar um pouquinho do trio. Vocês estão juntos há quanto tempo? A gente está junto há 4 anos. E sempre com essa proposta de resgatar e trazer a música portenha, né? O tango também aqui para o Brasil e difundir esse ritmo tão gostoso aqui para o Brasil também, né? Sim, eu e o Ricardo, nós dois somos brasileiros, né? Apaixonados pelo tango já faz tempo. Uh-huh. E aí o Juan Pablo, cordobês, argentino, traz que deu a pitada que faltava para o trio. É, ele traz a raiz consigo, né? Uh-huh. E aí a gente difunde essa música aqui faz tempo já e... De um ano e pouco pra cá, a gente começou a trabalhar muito com a dança. Tá. Com os bailes, né? Com as milongas. Tá. Trazendo o tango completo, não só a música, mas também a dança. É, e abrindo espaço para as pessoas dançarem o tango. Ah, né? Que interessante. É, todo último domingo do mês a gente faz um baile aqui no Bexiga, no Café Piu Piu. Tá, uma casa muito conhecida. Uhum. É. Então todo último domingo do mês a gente tem um baile de tango. Tá. E pra quem tiver vontade de dançar, mas... Ai, mas... Eu não sei dançar, não sei nada. Não se preocupe. A partir das 8 da noite tem uma aula inaugural, tá, que vai das 8 às 9. E aí nessa aula a pessoa aprende a dar os primeiros passos na pista e a partir das 9, quando começa a milonga, o baile... Todo mundo pode se arriscar. Gente, que legal essa proposta! Então, para você que sempre teve vontade de dançar, né? Sim. E se iniciar nesse mundo maravilhoso do tango, porque é maravilhoso, a gente fica de queixo caído de ver os movimentos, a sensualidade, a parceria que tem que ter, né? Para você fazer uma dança bem feita. Não precisa se preocupar, se não souber dançar, vai aprender, pelo menos, né? Dá para ter contato com o início, com os primeiros passos ali nessa proposta de vocês. E isso tudo com som ao vivo, sempre? Sempre com música ao vivo, é. Gente, que demais, que demais. E aí, se alguém quiser aula particular, os contatos dos nossos queridos, do Matheus e da Carol, a gente vai colocar na nossa página no Face. Uhum. Então quem quiser no facebook.com/jogandotango, a gente vai indicar os nossos amigos professores. Pra quem quiser fazer aula também, né? Sim. Nossa, gente, vocês arrasam, muito lindo. Tô de queixo caído aqui. É. Vocês estão com o segundo CD já, né? Não, o nosso primeiro disco tá esgotado. Ah, que maravilha. É, que maravilha. E o segundo disco, a gente tá agora terminando os arranjos pro segundo disco, que a gente pretende gravar agora, lançar esse ano. Esse é o nosso objetivo. Tá certo. É. Bom, então eu vou deixar aqui os contatos, inclusive com o dia, com hora, pra vocês não perderem essa excelente oportunidade de curtir música de qualidade, de aprender uma dança nova, participar de uma milonga, caso você nunca tenha participado de uma, é uma excelente oportunidade, com certeza. Os contatos para shows do trio Jogando Tango é 0-11-999-08-1954 e também o 2538-1654. Milonga Jogando Tango, domingo, dia 25 de maio, a partir das 20 horas, já com a aula de tango, né? Como isso, você falou, e a partir das 9, começa a milonga mesmo, né? Isso. Legal. Café Piu Piu fica na 13 de maio, 134, na Bela Vista. Tem o site de vocês também, jogandotango.com.br. Exato. O contatos para shows dos dançarinos eu tenho aqui também, é o 98972-5467. Parabéns, viu, gente? Adorei. Eu gostei tanto que eu quero mais uma. Vamos lá? Só se for agora. Ah, então tá bom. Vamos lá, gente. Jogando Tango na Revista.